glória a Deus, aleluias, bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus, pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor Jesus, pastor, bom dia, bom dia. Tá aí agarradinha com a ovelhinha, hein? É, sim, assim, ó, abraçadinha, assim, ó, cheio. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Né? Que Deus abençoe grandemente esse dia. E que a mão potentosa esteja sobre as nossas vidas. Você de perto e de longe, tenha um dia abençoado, em nome de Jesus. Muito bem, amados. Quero pedir que vocês se inscrevam aqui no canal. Se inscrevam e compartilhem em todas as suas redes sociais. E dê seu joinha, né, pastor? E dê seu joinha para dizer que você gosta da oração da manhã, que é para o YouTube recomendar para outras pessoas. Aleluia. Nós vamos falar na sequência que eu estava falando até domingo, né? Nós vamos estar falando sobre aquilo que impede as bênçãos, aquilo que impede você de ser abençoado por Deus. Hoje nós vamos falar sobre uma coisa que aconteceu no deserto. Quando Deus tirou o povo dele do Egito para levar para a terra de Canaã, eles passaram pelo deserto para chegar lá. E durante aquele percurso, houve muita reclamação. Murmuração é reclamação, muita gente reclamando. É, estamos com saudade das cebolas. Por que você não nos deixou no Egito? Lá não tinha sepulcro, não. Para a gente morrer por lá mesmo. E aquilo foi irritando o coração de Deus. Deus não gostou nem pouco daquele povo reclamando e achando ruim, xingando Moisés. Aquilo mexeu com o coração de Deus e Deus ficou muito irado. Chegou uma hora que ele disse: Moisés, vou acabar com esse povo, vou levantar de você uma grande nação. Então a murmuração é uma das coisas que tira a bênção. Você reclamar. Porque, irmãos, vocês sabem que tem pessoas que reclamam de tudo. Verdade. Qualquer motivozinho, pronto. Não pode acontecer nada. Você acha que ser crente é uma pessoa que está completamente isenta de qualquer dificuldade, de qualquer problema, não é assim, amor? É desse jeito. É. Mas nós vamos falar um pouquinho aqui na palavra, né? É, nós vamos falar sobre isso porque lá, quando o povo estava no deserto, Deus se irritou tanto, né, que falou sobre isso, né? E Deus, uma das coisas que Deus reclama também e acha ruim, fala na palavra, é quando a pessoa arrogante fala de outras pessoas, difama outras pessoas, reclamando das pessoas. Tem gente que arranja defeito para todo mundo. Olha aqui o Salmo 101, versículo 5. Farei calar o que defama o próximo aos ocultas. Não vou tolerar o homem de olhos arrogantes e de coração orgulhoso. Aleluia. Ele diz que vai calar a boca daquele que defama os outros e que tem um coração arrogante, coração orgulhoso. Pois é. É uma das coisas que nós fazemos às vezes até sem sentir, mas que desagrada o coração de Deus, é falar mal das pessoas. É verdade. É falar mal, fazer comentário negativo, porque todo mundo tem qualidades boas e ruins, né? Não há ninguém perfeito. Perfeito, Jesus Cristo disse, amor, que perfeito é só o Pai dele. Só o Pai, só Ele. Levítico, capítulo 19, versículo 16. Não espalhem calúnias no meio do seu povo. Não se levante contra a vida do seu próximo. Eu sou o Senhor. Aleluia. Está vendo? É forte. Ali no deserto, porque isso aconteceu no deserto, Datã, Corã e Abirão se levantaram contra Moisés, e até mesmo Miriam e Arão se levantaram contra Moisés. Esses três clãs familiares, Datã, Corã e Abirão, Deus abriu a terra e sepultou eles no deserto, com toda a família, com tudo que eles possuíam. E Miriam, porque era irmã de Moisés, era sacerdotisa, questionou a intimidade de Deus com Moisés e Deus colocou uma lepra nela. E olha que Moisés ficou clamando por ela, senão Deus teria castigado ela com a própria morte. Olha o que fala Tiago, irmão de Jesus, no capítulo 3, os versículos 7 e 8. Toda espécie de animais, aves, répteis e criaturas do mar tomam-se e têm sido domado pela espécie humana. A língua, porém, ninguém consegue domar.
é um mal incontrolável, cheio de veneno mortífero. Você veja que a Bíblia diz que a língua mal usada, ela é um veneno mortífero. Verdade. E é um veneno que mata o próprio dono, não é verdade? Por quê? Porque ele vai usar da língua de forma errada para ser castigado por Deus, vai falar mal dos irmãos, né? Vai plantar contenda, e isso tudo vai trazer para eles o quê? O bloqueio das bênçãos, o castigo de Deus, porque Deus não aprova isso. E vocês vejam que para falar sobre isso, Deus usou mais Tiago. Tiago, que era irmão de Jesus e que falava de Jesus. Lá no capítulo 7 do Evangelho de João, você vê Tiago falando mal de Jesus. Vai logo, praticamente expulsando ele de casa. Vai logo para Jerusalém, vai lá se mostrar para as pessoas, né? Revela-se logo a elas. Ele foi uma das pessoas que fez isso, mas Deus usou ele para pregar contra isso. Aleluia. Né? Olha Tiago 4, capítulo 11. Irmãos, não fale mal uns dos outros. Quem fala contra o seu irmão ou julga o seu irmão, fala contra a lei e a julga. Quando você julga a lei, não está cumprindo, mas está agindo como juiz. Está vendo? Deus está dizendo isso para você não falar mal dos irmãos. E Tiago prossegue falando também para não se queixar. Queixar-se é o quê, irmãos? Quando eu me queixo, eu reclamo. Estou reclamando. Olha aqui Tiago 5,9, olha aí. Irmãos, não se queixem uns dos outros, para que não sejam julgados. O juiz já está às portas. O juiz já está às portas. Ele está dizendo, Deus está vindo para julgar vocês. É verdade. Então não tem para que você estar julgando ninguém, né? A palavra de Deus fala muito sobre murmuração. Não é só contra Deus, é contra as pessoas. Ah, aquilo lá presta, fez isso, fez aquilo comigo, não sei o quê. Eita Deus, esse negócio é forte, viu? Essa palavra é forte, fala comigo, fala com você, fala com todos nós. Porque às vezes nós mesmos, nos momentos impensados, costumamos dizer as coisas pelos cotovelos e não sabemos o que estamos plantando para depois colhermos. Não sabemos que nesses momentos Deus está de olho, olhando para a gente, dizendo, você não podia falar isso não. Na sua palavra. Porque você também tem problemas, tem defeitos, eu não perdoei você. Então, se eu perdoei você, perdoe a seu irmão também. Aleluia. Né? A palavra de Deus até fala isso, né? Que nós devemos perdoar como Cristo nos perdoou a nós. Eita Deus. Olha aqui o Filipenses 2,14. Façam tudo sem queixas nem discussões. Eita glória. Deus está falando com nós, viu? Faça tudo com nós também. Sem queixas nem discussões. É, aquela história que você às vezes vai fazer alguma coisa para alguém e se queixa. Ah, já ajudei tanto, já fiz tanto, né? Ou você vai fazer alguma coisa, ô rapaz, não me deixa quieto. É só eu, só eu, esse só eu, é só eu, todo mundo fala, né? É só eu, parece que só tem eu nessa casa. Aleluia. Parece que só eu tenho um braço nessa casa, parece que só eu tenho perna nessa casa. Você vai lá e resolve, só eu tenho boca nessa casa. Isso é queixar-se, né? Quando as pessoas precisam da gente, é importante a gente ser útil, porque Deus, isso agrada o coração de Deus. Olha o que o Espírito Santo escreveu através de Pedro em 1 Pedro capítulo 2, versículo 1. Portanto, livrem-se de toda maldade, de todo engano, hipocrisia, inveja e de toda espécie de maledicência. A palavra está dizendo livre-se, né? Quer dizer, é livrar. Solte para lá, deixe isso para lá. É verdade. Livrar-se é deixe isso para lá. Na epístola de Judas, esse Judas aqui, irmãos, não é o Judas Iscariotes que traiu Jesus, não. Esse Judas era o irmão de Jesus. Jesus teve na Bíblia Tiago, irmão dele, que nós lemos alguns versículos aqui anterior, Judas e outros mais que seguiram eles, como está lá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 1, dizendo que Maria, mãe de Jesus, e seus irmãos estavam aguardando em Jerusalém serem revestidos do Espírito Santo. E esse Judas era irmão de Jesus. Era um nome muito comum na época, como é hoje José, João, Antônio, né? Então leia aí, pastora. Epístola de Judas, que só tem um capítulo, capítulo 1, versículo 16. Essas pessoas vivem se queixando, descontentes com a sorte, e seguem os seus próprios desejos impuros. São cheias de si e adulam uns aos outros
por interesse. Eita Deus, Deus está dizendo o quê? Só vê seus interesses. Se queixa de tudo, reclama de tudo, mas só olha seus interesses. É verdade. Não vê nada que possa fazer para o outro. Quer fazer só para si. Eita Deus. Eita Jesus. Olha aqui uma das murmurações que Deus mais repudiou no deserto. Está em Êxodo 16:3. Leia aí, amor. Disseram-lhe os israelitas: quem dera a mão do Senhor nos tivesse matado no Egito. Lá nós sentávamos ao redor das panelas de carne e comíamos pão à vontade. Mas vocês nos trouxeram a este deserto para fazer morrer de fome toda esta multidão. Eita, Deus não gostou. Murmuração sem saber. Deus não gostou disso aqui. O que Deus estava preparando, né? Você sabe o que é isso aqui? É aquele crente que é crente e diz: quando eu não era crente, eu era mais feliz. Meu Deus, se ele soubesse o que ele está dizendo. Quando eu não era crente, eu não passava as dificuldades que eu passo hoje. Murmurando contra Deus, falando contra Deus, dizendo que era melhor quando não tinha Deus. Meu Jesus, isso é grave. Isso é péssimo para a vida do crente. Isso desgosta o coração de Deus. Eles reclamavam aqui, Êxodo 15, 24, está dizendo: e o povo começou a reclamar a Moisés, dizendo: que beberemos? E Deus mandou água com força. Mandou com Aleluia. Força. Aleluia. Eita Jesus. Nós vamos orar agora, porque a murmuração. Olha aqui Romanos 9, 20, lê aqui, amor. Mas quem é você, ó homem, para questionar a Deus? Acaso aquilo que é formado pode dizer ao que formou: por que me fizeste assim? Por que me fizeste assim? Está vendo aí você dizer para Deus: por que é que o Senhor me fez assim? Eu nasci com isso. Essa enfermidade. Eu nasci com esse defeito, com essa deficiência. Por que deixa eu passar isso? Por que o Senhor me fez assim? Casei, não sou feliz, não consigo ser feliz. Eita, não faça não. Não faça não, que isso é murmuração, isso afasta a bênção de Deus da sua vida. Não faça. Repreende, se já fez, peça perdão. Deus, me perdoe. Senhor, tire isso de mim. Os murmuradores. E olha, tem gente murmurador, viu? Meu Deus. Tem muita gente que murmura. Não sabe o mal que está fazendo para si mesmo. Muita gente murmurando, desgostando a Deus. Sem motivo. Tem muita gente. Estarmos de pé já é um grande agradecimento. Muitos murmurando e outros no leito da morte agradecendo a Deus e pedindo uma oportunidade para ficar vivo. Meu Deus, tem misericórdia. Vamos orar. A nossa oração é uma oração direcionada a Deus, dizendo: Pai, Sim. perdoa os nossos pecados. Perdoa, Deus, as nossas fraquezas. Somos perdoa, pais. Deus, as nossas iniquidades. Sim. Tu és o Deus Todo-Poderoso, que tudo pode, que tudo vê. Por isso, Pai querido, Deus amado, Sim. nós queremos pedir em nome de Jesus Cristo. Em teu nome. Que o Senhor olhe para nós com um olhar misericordioso, com um olhar cheio de bondade e de perdão. Cheio de misericórdia. Não veja, Deus, as nossas falhas. Não veja, Deus, a nossa fraqueza. Sim. Pai, nós te amamos, Pai. Podemos falhar, errar, porque nós somos humanos. Mas tu sabes o amor que existe no Sim, nosso coração pelo Senhor. Hoje nós queremos fazer a afirmação de Pedro às margens do mar da Galileia. Naquele dia, Deus, que o Senhor foi atrás dele e o Senhor perguntou: Pedro, tu me amas? E ele disse: Senhor, o Senhor sabe que eu te amo. Então, Deus, hoje nós queremos dizer: Senhor, o Senhor sabe que nós te amamos. O Senhor sabe o quanto nós te amamos. O quanto somos felizes por termos o Senhor dirigindo nossas vidas. Pai querido, Deus amado, abençoa teus filhos e filhas. Abençoa, Deus, os dizimistas, os ofertantes desta obra. Enche os seus celeiros, Deus, faz o milagre da multiplicação. Cura todas as enfermidades. Abençoa toda a família daqueles que sustenta esta obra com seus dízimos e suas ofertas. Atende às petições dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abençoa, Pai,
pessoas. Os que amam e os que oram por esta obra, abre as portas para os que desejam abençoá-la. E Senhor, levanta-te, Senhor, ao nosso favor e enche-nos da tua santa e maravilhosa presença. Porque sem ti, Deus, nada somos, nem nada podemos fazer. Abençoa todos que são inscritos no canal. Senhor, todos que conosco fazem a tua obra. Nossas moderadoras, moderadores, nossas ovelhinhas, nossos irmãos e irmãs, pão da vida à distância. Abençoa todos, meu Pai, poderosamente. No nome do Senhor Jesus. No nome de Jesus, amém. Amém. Amém, queridos amados. Inscreva-se no canal, compartilhe. E o nosso coraçãozinho cheio de amor. Assim, amor. Para assim, amor. Vamos ajeitar. Pronto, lindo. Ah. Deus abençoe. Fica na paz do Senhor Jesus. Beijo no coração. Abençoado, ó. Abraço a cada um, ó. Inscreva-se no canal, ajude o canal a crescer. E arranje mais inscritos. Deus abençoe. Fica na paz. Espírito.